old-fashioned train. There's something so nice in the way we've been spending life, a day at a time, and drinking the night away. Well, I'll still be here when you're older, and I'll still be feeling the same. And I won't be tired or sober, and I still know just how you came, just how you. It's the way the world breathes today, spinning out fog like you did on your morning break. There's something so fine in the way we've been spending life, a day at a time. Eu sou Nivaldo Andrade, prefeito de São João del-Rei. Convido a todos mineiros, né, todos brasileiros, para vir conhecer a nossa cidade. Que agora em agosto, dia 15 ou dia 20, nós vamos ter o nosso torneio, né, e o parque de exposição com várias atrações, né, são 6 dias, né, e também para conhecer a nossa cultura, né, todas as nossas igrejas, o trenzinho que vai de São João Tiradentes e volta Tiradentes São João todos os dias, né, conhecer as igrejas, todos os nossos monumentos, que vocês não vão arrepender, né? Hoje, né, São João del Rei, Tiradentes, né, tem um aglomerado turístico, um dos mais ricos do Brasil. Venha conhecer. Thank you.
Eu sou o atual secretário de Cultura e Turismo de São João del Rei e venho aqui, antes de mais nada, convidar a todos vocês que venham a São João del Rei, que venham visitar a nossa cidade. Nós aqui em São João del Rei estamos trabalhando juntamente, né, com a Prefeitura Municipal para poder abraçar você, turista, e você que gosta de estar conhecendo, gosta de estar nas cidades históricas, principalmente conhecer o que se tem de melhor em Minas Gerais. Nós em São João del Rei estamos trabalhando com afinco na questão da educação patrimonial, né? Estamos com um trabalho juntamente com a Secretaria de Educação, onde agora no mês de agosto, no retorno das aulas, nós estaremos dentro das salas de aulas juntamente com essas crianças e também com a Associação de Guias, para que a gente possa, de alguma forma, né, levar a esses alunos, né, mais informações e falar um pouco mais de São João del Rei. Nós faremos de início um trabalho com slide dentro das salas de aulas e a partir daí nós vamos fazer um tour com esses alunos na cidade, nos nossos monumentos históricos. Também estamos trabalhando juntamente com a VLI, com o IFAM e o Conselho de Patrimônio, o que se diz respeito à nossa Lagoa Fumaça. É, nós temos esse patrimônio belíssimo, que é um passeio de São João del Rei a Tiradentes e vice-versa, onde também nós estamos juntamente com esse passeio, que é um museu vivo, em que você pode participar como antigamente essas pessoas viajavam e transitavam através da Maria Fumaça. E para alegrar mais o público, a gente procura fazer um entretenimento cultural, né, com lendas sãojoanenses, com alguns teatros, parceiros como o Teatro da Pedra, né, parceiros como a Lenda São Joanense e dentre vários outros artistas de São João del Rei. Dentro também, levamos muito também, juntamente com as escolas de dança, a nossa, o nosso conservatório, que são nossos músicos, né, enfim, é um mesclado de cultura com entretenimento. Temos também, para quem gosta, a Exposição Agropecuária, agora já meados de agosto. Nós já estaremos com a Exposição Agropecuária, com várias atrações, desde quarta-feira até domingo, com várias apresentações, com muito gado, torneio leiteiro, disputa de cavalos, né, enfim, e shows sertanejos, shows gospel, enfim, entretenimento é o que não falta em São João del Rei. Estamos agora, no segundo semestre agora de julho já, nosso inverno cultural, certo? Parceria e realização da universidade, e nós estamos aí abraçando vocês, turistas, nesses entretenimentos. São João del Rei tem muito a oferecer, mas muita coisa, cachoeiras, muita gastronomia, né, muito entretenimento, bons hotéis, né? Então nós aqui, eu como representante da cultura e do turismo de São João del Rei, quero abraçá-los, quero que vocês venham conhecer de perto. Que você, que a gente não fique só falando para vocês, e que vocês possam realmente estar vindo a São João del Rei, curtir, né? Agora nós estamos num friozinho, no inverno, que também faz parte, com um bom vinho, um bom restaurante, né? Então, as nossas igrejas, temos agora a comemoração de Nossa Senhora do Carmo, é uma belíssima festa. Em março, a gente tem, né, a Semana Santa, que é única no mundo, enfim. É pouco tempo para a gente poder falar o que tem em São João del Rei. Mas estamos aqui, como eu disse, de braços abertos, querendo receber vocês todos.
saudade de contemplá-la. Viva São Simão! Olá! Viva a Senhora do Monte Carmelo! Viva a Senhora do Monte Carmelo! Viva a Senhora do Monte Carmelo! Nossas palmas, acenando para a imagem de Nossa Senhora, com seus braços assim, bem bonito, acenando para ela. E vamos nos deslocando em direção a Deus.